porque os trens da CPTM, que fazem a ligação para a Grande São Paulo, eles não estão funcionando. E vamos ver uma imagem que é rara, a Estação da Luz, que é uma das mais tradicionais de São Paulo, costuma ficar muito lotada uma sexta-feira, hoje estava vazia. Renata. Bom, você viu aí como está a situação no centro de São Paulo, também no centro do Rio de Janeiro. A gente continua acompanhando também o movimento em outras capitais e podemos voltar a qualquer momento com novas informações. A cobertura completa no Jornal Nacional às 8h30, hora de Brasília. Até já. E aí, pai? Acreditou? Eu? Sempre. Cerveja proibida, acreditando e comemorando com você. Beba com moderação. A luta por uma reforma da Previdência que seja justa também é...